Fala pessoal, tudo bem? Oi, gente, tudo certo com vocês? Diretamente aqui das ruas de Nova York, onde passamos a noite, aí ó, estacionados aqui na rua de Nova York, na Riverside. É uma avenida assim enorme, pessoal, mas lotada de carro. Não é fácil conseguir uma vaga por aqui, mas conseguimos e passamos a noite por aqui. Agora é hora de sair de Nova York. Isso mesmo, acabou. Mas não acabou a viagem, né? Acabou não. Os nossos passeios aqui por Nova York. Isso. Vamos seguir aí para casa de um casal muito especial. É isso aí. Se você quer saber, fica ligadinho no vídeo. Bora! Bora! Aquela combinação perfeita, né, gente? Chuva e trânsito. E o dia virou noite. Virou noite. Nós estávamos aqui comentando que sorte dos dias lindos que nós pegamos em Nova York. Estávamos a caminho de Newark e a chuva virou uma tormenta. Nós estamos em Newark, onde tem por aqui uma comunidade brasileira enorme vivendo. São mais de 30 mil brasileiros que vivem aqui. E por aqui tem supermercado, farmácia, restaurantes brasileiros. Dizem que tem alguns bairros aqui que a língua oficial já é o português, tanto por conta dos brasileiros quanto dos imigrantes portugueses que chegaram aqui até primeiro do que os brasileiros. Mas nós estamos aqui porque nós queremos dar uma passadinha na farmácia brasileira, que acabou uns remedinhos que nós somos acostumados. E já vamos aproveitar, né, Edu? Yes! Mas não foi fácil, porque pra cá tem bastante trânsito. Ah, vai dar certo. A chuva acalmou. Olha, foi um toró de água, hein? Eu tava desconfiado que ia ter alagamento, porque a chuva foi muito forte. Mas já dá uma confusãozinha. Aqui do lado já tá mais fundo. É, se puder evitar, evite, né? Eu, como eu não sei nem onde é que eu tenho que passar. Pontal Brasil! Até no nome a farmácia. Tem nome e sobrenome de farmácia brasileira. Sua loja brasileira aqui nos Estados Unidos. Ali eu acho que até dá pra passar só. Dá. Vamos ali ver se a gente acha que a gente precisa. Na verdade, não é só remédios. Ó. Pé de moleque, paçoquinha. Parece que a gente está no Brasil, literalmente. A gente, na verdade, veio comprar um Torcilax, que o nosso acabou. A gente acabou esquecendo de trazer, mas, gente, a gente toma assim bem com moderação. É só pra ter mesmo quando dá alguma crise. Aqui está seu Torcilax. Uhul! Só nem vou te dizer quanto. Ah. Uma cartelinha com 10 unidades, 18 dólares, pessoal. Esse remédio é muito barato no Brasil e aqui é uma fortuna. 18 dólares, 10 unidades. Coisa, né, Laila? E nós achávamos que era uma farmácia brasileira, mas na verdade, como vocês puderam ver aí no vídeo, né, tem de tudo. Tem shampoo, tem paçoquinha, tem remédio. Paçoquinha? Paçoquinha. Tu não comprou? Não, tava R$18,99 uma caixinha de paçoquinha. É só quando tá com muita vontade, muito desejo. Aí é tipo um cartório também, assim, para as pessoas poderem fazer procuração, para mandar para o Brasil, para tirar certidão de nascimento.
enfim, para fazer esses documentos também. E quem nos passou essa dica foi o Gilberto, que é inscrito aqui do canal, e nós estamos justamente indo para casa deles, para casa do Gilberto e da Sema, da esposa, onde há muito tempo eles já nos acompanham, desde a época da Hilux aí, são catarinenses, então a gente... E vivem aqui há muitos anos, então a gente vai passar lá na casa deles e conhecer eles, e levar a cartelinha de Torcilax, que eu acabei comprando uma para eles também. Mas o Giba me falou que ele tem umas iguarias brasileiras lá também, então vai ser uma troca aí. Bom, pessoal, aqui tem um salão brasileiro. Salão de beleza. Pessoal, nós entramos no estado de Maryland e nem percebemos. E já estamos chegando na casa do Giba. E mais um estado americano, Maryland. É que a gente só pegou a autoestrada e a gente não consegue ver muito bem. Direto pela I-95. E aí, 95 vai nos levar até na Flórida, né, Du? Exatamente. Na verdade, quem vai levar sou eu, né? Estamos chegando aqui na casa do Gilberto, na cidade de Hristentown. Estamos quase, quase. Muito bonita aqui a região. As casas todas sem cerca, na frente. Estilo americano, né? Até roçou a grama. Eu acho que era pra estacionar aqui, pelo que ele mandou na frente. Aí dentro? Uhum. Ou tem que entrar de ré? Chegamos! Tudo bem? Tudo bem. Prazer. Mas é grande, né? Nossa. Mas dá. Tu pode até comprar um motorhome grande pra colocar aqui. Eu só não vou por tempo, não tem tempo. Você vai falar, compra. Mas aí tu se obriga a arrumar tempo. Ah, mas minha vida depois eu conto, é muito bom. Vai precisar de cabo? Pra conectar, tem cabo aí. Se der som, o que que tu quer, Laila? Quer fazer xixi nessa grama? Chegou na casa do Gilberto. É. E você é de Santa Catarina, né? Criciúma, pertinho da nossa terra. Quer dizer, mais ou menos, né? Da vida real, eu ainda falo pra gente. Da vida virtual, a gente ainda fala assim, ó, ele tem alguma coisa comum comigo. Da parte dos gulosos ali. Pô, me chama de guloso. Eu já só cheguei agora, já me chama de guloso. Eu já sei que ele não gosta. Até hoje, acho que um vídeo que eu vi que ele não gostou do negócio lá. E uma comida pronta. É. Ih, que foi? Tá bom, eu te pego. Calma. Ele é bonzinho. Que bonitinho. Qual é o nome dele? Billy. Tá reforçadinho o Billy também. Tá, ele tem que... Nem nós. Tem que dar uma rebaixada. Prazer, Billy. Tudo bem? Seja bem-vindo. Olha, eu tô com cheiro de comida. Imagina, cheiro bom. Ainda pessoalmente. Ai, prazer ver vocês, meu querido. Que bom que vocês vieram aqui. Gente do céu, olha o quarto. Olha aqui essa cama. Olha só. Não, e tá cheio de presente aqui. Eu fiquei isso? Já sem jeito aqui. Meu Deus. Olha aqui. Flor. Esses docinhos aqui que são uma delícia. Olha! É meu isso aqui? O que tu quer ver, meu amor? O que é isso aqui? Olha só. É tipo uma Nutella? É uma Nutella melhorada, assim. Olha. Nossa. Tem... Não é pra você. Meu Deus, chocolate. Gente. Capaz. Obrigada, tinha acabado meu
ainda tem, sabia? Adorei. O Dudu tá lá, aquele estrelado. O quê? De vermelho ali é. Esse vermelho é pra mim? É, pra você. Então, peraí. Tá bom. Okay. Sobe. Ah, ela tá com fome. O que é isso, Laila? Cheira, então. Não é comida, né, filha? Isso é pra mim. Acho que não sei o que, que é. Parece ai, ser uma que faca. Legal. Uau! Nossa. Do Rio Grande do Sul? Para o mundo? Olha! Nossa! Que coisa linda! As carnes aí. Agora vai rolar mais carne. Só falta a carne. Eu tenho churrasqueira, carvão. Muito obrigado, viu? Muito obrigado mesmo, adorei. Obrigada. Vocês deixaram a gente sem jeito. Verdade. Obrigada mesmo. Meu Deus, sem palavras. Eu tenho um presente da van, mas só vou dar a hora que eu entrar lá dentro. Ah! Tem problema. Quer ir lá junto? Quer ir já? Melhor não, amor. Deixa eu organizar a casa primeiro. Olha isso, gente. Salada, feijão, arroz, carne de panela e maionese. Eu acho que eles querem testar se você é bom de garfo, amor. Eu não sei por que, que o pessoal me oferece tanta comida. Não é, sei. Não sei. Dá licença? E agora chegou o Christopher, o filho do casal. Essa é a melhor carne ensopada que eu já comi na minha vida. É carne de panela. Maravilhoso. Gente... Diz o Gilberto ficou 6 horas no fogo. Eu não exagerei, né? Eu achei que tinha exagerado, mas... Demais. Um pouquinho picante. Tempero perfeito. Perfeito. Fala aí, picante tem as tostadinha. Pimentas. Macia. Ai. É um bocão, né? Deus do céu. E nós chegamos aqui ontem na casa do Giba e da Sema e a conversa foi até altas horas. E hoje de manhã, como as pessoas normais fazem, eles saíram para trabalhar e a gente ficou aqui na casa. Mas também estamos trabalhando aqui, montamos um escritório aqui na mesa da sala. O nosso amigo Billy tá aqui de olho na gente, confortavelmente sentado no seu sofá. E a visita, olha aqui como é que é essa visita. Olha aqui a visita. Laila esperando para ver se cai alguma coisa de comida no chão. E ficamos com o almoço prontinho aqui, ó, pessoal. A janta de ontem, que foi a carne ensopada maravilhosa. Carne ensopada maravilhosa. Meu Deus do céu. Não é ensopada, é carne de panela. Carne de panela. É. Cozinhou mais de 6 horas na panela de ferro, gente. Vocês têm noção do quanto isso tá bom? Aqui, ó, saladinha, maionese e um arroz. E é só esquentar e o almoço tá pronto. Ai, que bênção. E depois botar a louça na máquina de lavar louça. É, porque aqui nos Estados Unidos eu não fui em nenhuma casa que a pessoa lave a louça na pia, tá, pessoal? É sempre usando a máquina de lavar. E olha aqui, ó. E o Giba é lá da região de Criciúma. Eu quero saber se tem gente de Criciúma que assiste a gente aí. É. Agora eles estão aqui em Maryland. Sim. E a Sema é de Sara, que é uma cidade ali próxima também, no sul de Santa Catarina. Coincidência, né? Sim. Na casa de catarinenses aqui. Exatamente. E eles estão morando aqui há 20 anos. É bem legal a casa deles. Eu vou mostrar um pouquinho, eu nem pedi. Depois vamos ver se eu posso botar no vídeo. Laila, eles têm 2 gatinhos também. Esse aqui, essa aqui é uma gata, ela é muito brava, não pode, a Laila não pode chegar perto dela. Tu pega a Laila, amor, pra me mostrar aqui fora. Sim, eu acho que ela quer entrar dentro de casa. É. Ela já deu uma voltinha dela. E tava tudo bonitinho, ontem a gente chegou aqui, o Gilberto vai me matar que eu tô mostrando o deck dele sujo. Mas é porque deu uma tempestade muito forte, nós pegamos uma tempestade em Newark e outra aqui. Olha aí, caiu até um galho, eu fiquei preocupado que a van tá lá na frente, eu já vou mostrar pra vocês. Jardim lindo, olha essa árvore que maravilhosa, adoramos a casa deles, bem grande, bem espaçosa, é um sonho mesmo. E aqui atrás tem uma churrasqueirinha que deve roncar hoje, hoje ela deve atuar como titular, depois que eles voltar do trabalho. E o Billy tá aí, só de boas. Os bichinhos todos se entenderam muito bem. Ei, safadinha! Ei, safadinha! É.
Essa é a braba, não pode passar a mão nela que ela morde. Aqui a gente já mostrou ontem pra vocês o nosso quarto, né? Passamos a noite aqui muito confortável. A França arrumou todo o quarto ali, chiqueza. E demos uma folga pra vanzona, né? Ela ficou aqui estacionada, tem bastante espaço aqui. Tá aí pegando um solzinho. Porque ontem ela pegou muita chuva, olha aí, ó, bastante folha aqui ainda, que caiu ontem. Altas tempestades. Me senti em Santa Catarina, onde dá aquelas tempestades com vento, foi igualzinho. Como eu falei, a casa é muito legal. A gente adorou. Vizinhança super tranquila. Um lugar realmente muito gostoso. E por aqui nós devemos passar alguns dias para organizar a continuação da nossa viagem. Agora nós vamos entrar no modo verão, porque o frio já passou, então a gente tem algumas coisas para lavar no carro, ajeitar, para guardar, para não usar mais, né, França? Cobertores, essas coisas assim. Sim. Porque agora eu acho que a gente não vai mais pegar frio. Inclusive aqui em Maryland tá calor e aqui é um lugar frio, né? Então a temporada de frio está encerrada. Eu acredito que sim, né? E a Sema também é cozinheira. Então vai ser um problema isso, vai ser um problema, porque ontem ela já massacrou com essa carne de panela aqui, demais mesmo, realmente deliciosa. Muito obrigado, Giba e Sema, pela recepção aí. Nos sentimos muito bem aqui na casa de vocês e ficamos muito agradecidos. E sextou aqui em Maryland, né, Franci? Sim, já faz tempo até. Olha aí, tabuinha de frios. O pessoal já tá por aqui pra curtir um churrasquinho. O Billy tá sempre alerta, né? E tá aqui o churrasqueiro, ó. Tá o Batman aqui, ó. Olha o Batman. Que loucura. Esse Batman tá fortinho. Rapaz, esse Batman aqui tá da academia. Ele aqui, ó. Batman bombado aqui, ó. E o que vai rolar aí? Rapaz, a gente tá aqui no New York, no contrafilé, numa picanha. E de entrada aqui uma linguiça de frango. Meu Deus, linguiça a noite toda aqui. Ah, é? Aí quando o pessoal tiver cheio... Ó o estoque. A gente aí come carne. Quando tiver cheio, daí tu libera a carne. É. Show de bola. Vou ficar por aqui tomando uma cervejinha. Ah, vou mostrar o cooler aqui pra vocês também. Só que ainda bem... Só que eu não bebo, né? Já esquecemos um sábado, né? Estamos desde o domingo, não é? Um dia inteiro, segunda, terça... Quero só ver até quando que isso vai durar. Como se não bastasse o churrasco, dá uma olhada no café da manhã do dia seguinte. Se cortar, vai botar os ossos. Você provou já isso aqui? A placa de Merlin. Viagem porque precisa, ah, né? Que legal! Show de bola! Agora, obrigado! Um agradecimento do Estado para visitar o Estado. Devidamente emplacado em Maryland. Em Maryland. Obrigado. Obrigado mesmo. Valeu. Valeu pela força também. Show de bola! É. Agora é só arrumar um cantinho para instalar. Tem que arrumar um cantinho. Vamos sair daqui instalado, porque afinal... Ah, um olha isso aqui, pessoal. Tiramos o tapete, o Gilberto já passou um produto. Tá aqui o aspirador, o Du já passou o aspirador. Estamos limpando tudo. Organizando os guarda-roupas. Porque agora a gente vai entrar no modo verão. Aí tudo que é roupa de inverno eu coloquei em duas malinhas que nós temos. E foi aqui para trás no porta-mala. A gente já organizou aqui o porta-mala. O porta-mala tá arrumadinho. Ar-condicionado a gente colocou já aqui pra frente, que nós temos um ar-condicionado portátil. Já ficou mais fácil acesso. Se a gente chegar lá na Flórida e precisar ligar, né? Como agora a gente tem a Bluette, então a gente tem algumas horinhas de ar-condicionado aí pra refrescar a casinha, pra poder dormir mais tranquilo. Porque a gente já sabe que a Flórida é calor. E vamos lavar ainda? Agora vamos lavar. A vanzona? Vamos botar água nessa van aí, que faz tempo que ela não vê água, coitada. Mas aqui na estrada é muito difícil para fazer isso, gente. Tem que ter pelo menos o apoio, né? De um camping bem estruturado ou assim, que nem o Gilberto, que tem tudo aqui para ajudar. A última vez que a gente fez uma dessa mesmo foi lá na casa do Fernando e da Maria, lá na Califórnia, para vocês terem ideia. Não basta nos receber em casa, ainda nos ajudaram a lavar a van.
Já fiz um take dos homens trabalhando. É, filma eu trabalhando, hein? Devemos filmar nós duas aqui de braço cruzado. Como diz o ditado, não basta ser seguidor. Tem que ajudar, né? Observando se tá bem feito. I'm in the back seat. You should probably take the wheel. I'm kind of twisted inside, and I don't know where I'm going. I'm just here for the ride, okay? Here comes a double vision. Depois do trabalho, hora de passear. Dessa vez de carona. E aqui em Harper's Ferry é muito interessante porque nós estamos em West Virginia. Ali é Maryland e lá é Virgínia. Então nós acabamos de vir de Maryland, viemos em West Virginia, caminhamos essa ponte aqui e já estávamos em Maryland de novo. É muito legal. A cidade é muito simpática e histórica. Porém, a chuva atrapalhou nosso passeio e seguimos para uma cervejaria, não muito longe dali. No dia seguinte, rolou mais um churrasco no deck. Dessa vez, a família estava maior. E seguimos aqui na casa do Gilberto e da Sema, aproveitando aqui para organizar realmente essa última etapa da nossa viagem. Hoje, por exemplo, eu fiquei o dia inteiro fazendo o curso da Disney, terminei o da Disney, fiz todo o curso da Universal, organizando toda essa parte para a gente poder chegar lá na Flórida e aproveitar muito, né? Porque querendo ou não, a Disney e a Universal, Orlando em si, é um dos carros-chefes aí da nossa agência, a gente vende muito. E se você quiser reservar sua viagem para Orlando, para Flórida com a gente, pode mandar sem o WhatsApp que fica aqui no descritivo do vídeo. E ainda, já faz agora, vai fazer 5 anos que eu fui a última vez, então muita coisa mudou. E por isso que é importante, né, eu voltar lá, me atualizar e sempre a gente tá... Na verdade, a gente sempre tá atrás de informação, mas enfim, né, visitar em loco e conhecer as novidades dos parques para poder passar as experiências para os nossos clientes. E, gente, nesse meio tempo, vou falar uma coisa para vocês. Tá difícil manter a dieta, a gente já quebrou a dieta. Nós vamos sair daqui que nem duas bolinhas rolando. Porque vocês estão vendo os últimos takes aí, né? Do que tá acontecendo. É comida, comida, comida. E é comida boa de verdade, vocês não têm noção. Eu já falei pra Sema que ela tem que montar um canal no YouTube. Mas ela fez aqui pra gente um nhoque de aipim. Vocês não têm noção disso. Gilberto também tava o dia inteiro na lida hoje, né, Gilberto? Tava trabalhando, montando um jardinzão lá. Agora tem que repor a energia. O Du também tá precisando. Eu tô. Fiz dois vídeos hoje. Editei dois vídeos hoje, tô cansado. Editou dois vídeos hoje? Hoje sim. Sério? É. Parabéns. Oh, muito obrigado. Sim. Trabalhou forte. Depois faz o Pix lá. E olha isso aqui, pessoal. Meu Deus do céu amado. Nhoque de macaxeira, aipim, mandioca. É, cada região chama uma coisa, né? Imagina se tá bom. Meu Deus. Isso aqui tá delicioso. Sério, é o melhor nhoque que eu já comi na minha vida. Viu? Eu tô falando que a Sema tem que montar um canal no YouTube, fazer as comidinhas, o Juba editar. Eu vou pra comer, né? Tu prova, né, Juba? Não, mas o tempero tá perfeito, tá delicioso. Eu também achei. Muito bom. Muito bom, muito obrigada mais uma vez. Imagina.
Foi tão bom receber vocês aqui. Nossa, e foi muito, muito bom estar aqui. Mas como tudo que é bom dura pouco, chegou a hora de nos despedirmos. E a Sema nos levou às lágrimas com tanto carinho. Coloquem pessoas maravilhosas. Obrigado pela estadia, obrigado por tudo, obrigado por tanta comida boa. A gente ama vocês. Vocês fazem parte da nossa família. O YouTube faz isso com a gente. Verdade, é. É o presente que o YouTube proporciona para o Dudu, né? Obrigado aí. Desculpa qualquer coisa. Vou precisar, a casa tá aí mesmo. Valeu, João. Obrigada, Giba. Boa viagem, amigo. Boa viagem, a gente se vê. Já teve choradeira hoje de manhã, eu e a Sema, para se despedir. É. Difícil, né, amor? Difícil. Pensa num casal gente boa. Nossa, eles nos receberam assim com carinho. A gente se sentiu completamente em casa. Você se sente da família. Bom demais. Passamos uma semana aí e passou assim, ó, voando. A gente precisava dar uma descansada. E foi muito legal que a gente descansou e pôde curtir. E eles, curtir com eles. A gente conversou muito. Trocou muita experiência, porque eles estão há 20 anos aqui nos Estados Unidos. E sobre passaporte europeu também, porque ele, o Giba também tem direito. Então, nossa, a gente conversou assim o tempo todo. Muita troca de informação e amizade também. A Sema é uma pessoa com um coração gigante. Ela trabalha no restaurante todo dia, ela fazia um prato e trazia para nós, para levar para a viagem. A nossa geladeira tá cheia de comida, gente. Vocês não têm noção. E não adianta dizer, não precisa, a gente não quer dar trabalho. A gente, né, sempre fala isso, mas ela faz com o maior amor e carinho. Tudo que ela preparou era maravilhoso, comidas gostoso. Maravilhosas. É muito sabor, bom. Sabor, um tempero. Mais um presente que a estrada nos traz, uma amizade que a gente vai levar aí também pra vida toda, assim como a gente já conheceu outros brasileiros, né? É uma... brasileiros, portugueses e americanos também. A gente tá, assim, completando aí a América do Norte. Ainda tem muita coisa pra fazer, mas a gente tá completando a América do Norte com amizades que a gente vai levar pra vida toda, né, amor? E a gente fica naquela expectativa de nos reencontrarmos com o Giba, com a Sema, com toda a família que nos acolheu tão bem aqui nos Estados Unidos, ou quem sabe na Europa, ou quem sabe no Brasil. Enfim, e poder, né, também retribuir, quem sabe a gente consegue receber eles em algum lugar, se algum dia a gente tiver uma casa, né, gente? Tem tudo isso. Tudo isso. É. Giba, Sema, vocês estão aqui, ó, no coração. Obrigada mesmo por tudo. A gente, por mais que a gente fale obrigada... É pouco. A gente pode retribuir. A vivência foi maravilhosa. Foi demais. É, e depois de uma semana... parados, ancorados, agora temos que tomar o ritmo de novo de viagem. Mas isso vocês vão assistir aí no próximo episódio, no próximo vídeo. Então a gente aguarda vocês, fiquem com Deus e até lá. Tchau, tchau. Valeu, gente. Tchau.